Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Aconteceu um negócio muito interessante que eu tenho certeza que não vai ganhar grande destaque aí no cenário nacional, mas aqui no canal Daniel Lopes você sabe e fica sabendo de todas as notícias positivas. E é claro, você que é assim, um defensor do bem do Brasil, você vai compartilhar esse vídeo aí para o pessoal entender o que realmente está em jogo. Pessoal, Brasil criou. Quase 380 mil empresas em apenas um mês, ok? Olha o naipe da notícia que a gente está vendo. E aí, aquela velha história, aquele velho Sambar Love que a gente sempre conhece. Qual somebody Love? Ah, Daniel, só tem muita gente abrindo empresa porque o cara perdeu o emprego, porque o desemprego está muito alto, e aí o cara não teve a opção de trabalhar e teve que abrir um CNPJ. É nada disso, meu amigo. O emprego está aumentando vertiginosamente, o desemprego caindo também fortemente, e assim como nós tivemos no período ali em que o emprego estava reduzindo, o CNPJ tá abrindo, agora nós temos o, o emprego aumentando, CNPJ também aumentando, o que joga por terra mais um somebody love desse pessoal todo. E você sabe o que, que é isso? Um CNPJ sendo aberto é mais gente criando negócios, mais gente criando negócios, mais gente produzindo bens e serviços, mais gente contratando, mais gente pagando impostos, mais gente comprando insumos, mais gente comprando caixa, papelão, material, pegando empréstimo para investir na empresa, investindo, e isso gera o famoso círculo virtuoso, o círculo da virtude. E esse é o maior pesadelo do pessoal do quanto pior melhor eles ficam arrancando os cabelos diante disso. E você sabe que esse pessoal do quanto pior melhor eles querem estatizar tudo, fazer o Estado ficar gigante, e o Estado ficando gigante gasta mais do que ganha, fica aquele cabide de emprego, aquela confusão generalizada, e aí o negócio fica, como você já sabe, né? E nós tivemos um exemplo muito recente de que essa política das privatizações implementada pela atual equipe econômica está dando frutos e tá dando frutos muito poderosos. Um exemplo de que a gente pode enxugar muita máquina pública e continuar essa proposta de redução aí do, do tamanho do elefante estatal ficou muito patente na questão da, a, da privatização da CEDAE, que é um exemplo de como o marco do saneamento pode trazer uma verdadeira revolução no Brasil e colocar o Brasil de fato na rota das potências mundiais a gente teve uma situação muito interessante acontecendo né a limpeza do interceptor oceânico já causa melhoria na qualidade da água da praia de botafogo lembrando que o pessoal dos partidos aí de oposição do quanto pior melhor eles votaram contra a aprovação do Marco do saneamento que permite com que a iniciativa privada possa investir no saneamento e tirar o Brasil de uma situação que tinha aí quase metade da sua população que não tinha água encanada nem esgoto encanado. Olha o que aconteceu. Junho de 2020, marco do saneamento aprovado, uma importante vitória para o governo federal. Abril de 2021, a CEDAI, Companhia Estadual de Águas e Esgoto, privatizado. Depois aí, praia de Botafogo próprio para o banho, depois de um período aí de mais de 15 Anos tá aí, pessoal. O que eles temem? Eles temem essa melhoria. A SEDAI ela foi privatizada há pouco mais de um ano. Já investiram 250 milhões. Eles simplesmente normalizaram o fornecimento de água para milhares de moradores do Rio de Janeiro que ficavam ali cheios de problema com interrupção e com tratamento de esgoto. Agora se tornou aí área própria para o. banho e nova opção de lazer para a capital fluminense. Olha que maravilha, é um negócio bom demais, né? Para ser verdade, você entender como é que as coisas podem caminhar e podem caminhar muito bem. E aí, né? A ah, mais confirmações de que a deflação chegou. O pessoal, tá vendo aí a Alcatra, R$ 39,00, fraldinha R$ 28,00, contra filé também R$ e o, o preço do supermercado mostrando aí a sua presença, né? Corte suíno também, aí mais em conta. Gente, muita gente mandando foto de preço de produtos aí no supermercado. Filé mignon na faixa dos 60 reais, né? Vários cortes de carne aí com preço bem mais em conta. E o, o pessoal que torcia para a, o aumento exacerbado da inflação atrapalhar o governo nessa. É, esse desejo de ter uma segunda gestão, pessoal tá aí chorando nos cantos, né? Enquanto a gente vê uma não só um controle da inflação, mas uma deflação agora já confirmada que é a queda do preço. E você sabe que a deflação ela não fica por, só por isso mesmo. Ah, que bom, os preços estão mais baratos, não é isso? Quando você tem um preço mais barato, o preço para produzir fica mais barato. Se o preço para produzir fica mais barato, o produtor aumenta a sua margem de lucro. Aumentando a sua margem de lucro e tendo um otimismo com relação ao futuro, ele se empolga de investir, ou seja, aumentar a sua produção para aumentar o seu retorno. Para isso ele vai contratar mais pessoas, vai comprar mais matéria-prima, vai investir aí também no maquinário. Vai expandir os seus negócios e, com esses recursos, é claro, isso vai gerar mais emprego, gerando mais emprego é menos gente desempregada, mais gente com salário, gente com salário, é mais gente comprando, mais gente comprando é mais gente vendendo, mais gente vendendo aí, você tem que contratar, é, comprar mais matéria-prima e assim se estabelece o círculo virtuoso que sempre caminha junto com a profecia autorrealizável. O que é a profecia autorrealizável? Você tem a profecia autorrealizável negativa, e tem a profecia autorrealizável positiva. A profecia autorrealizável negativa ela funciona assim. Vamos supor que todo mundo pensa que um determinado banco vai quebrar. E todo mundo que tem dinheiro lá pensa que ele vai quebrar, sai correndo para o banco, gera aquela famosa corrida ao banco, e tira o dinheiro do banco. Todo mundo tira ao mesmo tempo o dinheiro do banco, aí o que acontece? Aí o banco quebra de verdade, ou seja, aquela profecia. Ela realizou a si mesma, porque as pessoas acreditaram nela, foram lá e tiraram o dinheiro. Quando tiraram o dinheiro, aí sim, efetivamente, o banco quebrou. Isso é a profecia autorrealizável negativa, mas tem a profecia autorrealizável positiva, que é quando você acha que o futuro vai ser melhor. Então você tira aquele dinheiro que estava guardado para fazer uma viagem, para comprar um carro, comprar um celular, um computador novo, colocar o filho no inglês, a filha no balé, é, fazer ali uma viagem que você estava querendo fazer há muito tempo e aí você gira a economia. Você gastando é alguém que está ganhando, alguém que está ganhando vai ter que Contratar mais gente para atender os clientes, para dar conta da demanda maior e assim por diante. Então, essa redução de preços, essa deflação que nós estamos vendo, no final das contas, lá na ponta, ela se reverte em quê? Se reverte em aumento do PIB. O que é o PIB? Produto interno bruto. O que é o Produto Interno Bruto? A soma de todos os bens e serviços. Produzidos num país durante um ano, né? Os americanos chamam de GDP, né? É, Gross Domestic Product, né? Que é o crescimento do produto do crescimento doméstico anual. É isso que acontece: redução do, do custo de vida, redução da, da inflação ou deflação, significa lá na ponta aumento do PIB, crescimento do país e progresso de uma nação, é isso que está em conta é isso que está caminhando junto, é o círculo virtuoso é a profecia autorrealizável. e o pessoal lá da os faria lulers, eles não conseguem entender isso, porque eles fazem cálculos e eles fazem análises com uh, o estômago com o intestino, não fazem análise com o cérebro, porque aquilo ali não é análise, aquilo ali é torcida, aquilo ali é wishful thinking, é pensamento desejoso. Assim como o histérico no livro Paneurologia Psicopatas no Poder, do psicólogo polonês Andrew Lobaczewski, eles não estão olhando a realidade racionalmente, eles estão é, respondendo ao que eles sentem da realidade, ao que eles desejam que a realidade. Seja, eles não estão falando o que está acontecendo, eles estão falando o que eles gostariam que acontecesse. O pessoal falando, ah, o Brasil vai dar um grande prejuízo em 2022, vai, inflação alta, né, crise econômica, recessão e tal. <laughs> PIB sendo revisado para cima, inflação sendo revisado para baixo e eles dando com a cara na parede aí de novo e. Arrancando os cabelos diante das notícias boas, ok? O que você achou dessas notícias? Como é que está a carne aí na sua região? Como é que está o arroz? Como é que está o feijão? Como é que estão aí uh, as verduras e legumes? Conta para gente. Você tem percebido mudança no preço? Quanto está a gasolina onde você mora? O etanol, o diesel? Fala aqui para gente. Forte abraço para vocês. Fique com Deus, amém todas as coisas retem que é bom. Lembrando que a gente está chegando à reta final aí do Klaus cristianismo, linguagem e autonomia na sociedade. Que é o nosso curso que a gente te ensina a defender a sua visão de mundo conservadora, a você dar a razão da sua fé ou daquele que eu vos pedir, e você ser um restaurador da sociedade por meio da divulgação da, da visão de mundo cristã na sociedade e uh, na cultura, nas artes, na ciência, e esse que é o grande resultado, ok, pessoal? Forte abraço para vocês, fiquem com Deus, examinem todas as coisas, retenham o que é bom, e a gente se vê em breve. Com mais conteúdo só aqui no canal Daniel Lopes. Um abração a todos, e deixe seu comentário aqui embaixo, fique com Deus, valeu!